mais top que eu já vi no mercado. Consumo lá embaixo, top os módulos. Tô trabalhando com som 4 vias, que é o estilo Nordeste. Meu som não é um som pra tirar racha, se alguém vir tirar racha, eu não vou tirar racha, sabe? Porque meu som é mais qualidade, sabe? E eu tenho uma loja lá em Rio das Pedras, nós fazemos caixa, instalação de som completo, som, alarme, trava e assim diante. Então, se alguém interessar com o nosso trabalho, estamos lá em Rio das Pedras. Montamos som de pancadão, som de todos os modelos. E levamos pros eventos aí com a galera das equipes aí, nós estamos juntos sempre, levando qualidade. Nós não estamos aqui pra rachar, nós estamos levando qualidade pra galera aí, entendeu? E curtir o som, nós tá aqui pra curtir o som. A Amarok nós lançamos aí, a Taranto tá lançando esse falante aqui da 7Drive, 570 RMS. O falante é top, toca muito, não precisa você gastar muito dinheiro. E o falante responde o necessário, o bolso também, né? O bolso também, né? Exatamente, é só, e a qualidade que é mais importante que esses falantes tá desenvolvendo aí. Os módulos, igual eu disse, sempre Taranto, não tem outro igual. E é isso aí. Ali as correntes é o que? É tudo AD200, acelero, né? Acelero e o fluido profissional da Celena também. Aqui nós estamos trabalhando com 4 eros de 18, de 1500. E na linha do médio, nós estamos trabalhando com SW de 10 polegadas e 400 RMS. A linha de corneta, tudo Celena, a ST400. E a linha dos tuídos, o ST400 também é profissional. Na linha tudo profissional. É. Olha que maravilha. E lá atrás, tá top. Vamos lá ver os o segredo. Lá. Vamos lá ver o segredo lá. Então aqui nós estamos trabalhando com a 10 mil para os grave, a 8 mil para os médio, a 1200 para as cornetas e a T800 para os tweeter. Duas fontes abastecendo 15 baterias de caminhão e um processador da banda aí trabalhando aí na regulagem aí. Falar em peça, você sempre atuou bem. Meu coração falta uma peça. Nessa sua peça eu fiz papel de refém. Deixa tomar em bagaceira. Coração puro, mas a mente é mais. Acesso o YouTube, nós temos um canal no YouTube, o Facebook da loja aí. Se a galera quiser aí, é só entrar lá e assistir o trabalho nosso aí. Top, cara. E acima de tudo, humildade sempre. E acima de tudo, de nós, Deus, né? É isso aí, galera.